Olá pessoal, estamos aqui na Rua da Matriz, tradicional Rua da Matriz, que fica logo aqui perto, próximo da Igreja Matriz, ó. A gente vai percorrer aqui essa tradicional rua que fica aqui em Juazeiro do Norte. Como vocês podem ver aqui, fica diversas barracas aqui que os romeiros costumam fazer suas compras também aqui em Juazeiro. Aqui tem muitos tecinhos de roupa, muitas roupas para vender. E tem muita coisa aqui nessas barracas. Fica aqui a Rua da Matriz. E a gente vai andando. Muito brinquedo para criança também. Muitos textos, materiais religiosos. E tem muita coisa por aqui. Muita coisa mesmo. Vamos seguindo. Aqui também tem diversos chaveiros. Textos também, tal que tem também aqui. Muita coisa. Chaveirozinho de madeira também. Você que vem aqui a Juazeiro, né? Pra levar sua lembrança. Lembrancinha. Aqui nessa rua você encontra de tudo um pouco. Segue aí os camelôs também aqui, né? Pegado na Rua da Matriz. A gente vai andando aqui na tradicional rua. Vê que logo ali na esquina é o Sesc. Sesc de Juazeiro, né? E aqui é... Hoje é... Agora tá pela manhã. Não tá tão movimentado. A gente vai seguindo aqui na Rua da Matriz. Tem uma loja bem grande de roupas. Aqui, né? A gente vai seguindo. Tem muita loja aqui que tá meio parada. Tem que ali é o Sesc. É bem grande, aí é bem movimentado. Pois é. Vamos seguindo aqui na Rua da Matriz. Rede. Vai aqui o preço das redes. Lá, bom dia. Quanto tá as redes? R$55. Uma rede bonita aqui, R$ 55. R$95. Essa aqui pequena de 20. De 20, né? 20. Essa aqui é mais pra criança, né? É, é pequena. E aqui tem um bocado de opções, né? Tudo um pouco. Tá chegando a Romaria, né? A próxima semana aí o movimento vai estar maiorzinho, né? Melhor. Ah, sempre agora cedo assim é pouco, né? O movimento. É, cedo é tarde. É assim, de tardinha começa a movimentar mais, né? É. Ah, então virando aqui nessa Rua da Matriz. É. Então obrigado, boas vendas. É. Tchau. Tchau. E vamos seguindo aqui na Rua da Matriz. E ali também tem vários banquinhos. E vamos vendo aqui as opções aqui. Tem alumínio aqui, tem a rapadura na palha. Tem o mel do engenho aqui, ó. Puro da cama. E de Santa Cruz, Barbalha. Que a rapadura aqui é na palha. Tem rapadura aqui no saco. Tem de tudo um pouco aqui. Quem gosta de doce. Aqui é, você confere, uns caminhãozinhos de lembrança. Ah, bom dia, chefe, tudo bom? Tudo bom. A rapadura é sua? É. Tá de quanto essa de palha? Tá de R$2. R$2 aqui é a de palha. R$2. Tem a cacheadazinha assim, ó, de R$3, faz isso por 5. Entra aqui pra cá. Oh. Vamos vendo aqui. Aqui é a banquinha do? Do Zezinho, vamos. Tem doce de leite, as cachaçinhas com metade de mercado. As cachaçinhas. Assim. Tem as de goiaba, abacaxi, que é aqueles birrinhos, né? Uhum. Que é tradicional. Tem o mel, né? De engenho. É de qual engenho isso aí? Que é de Barbalho. É de engenho de Barbalho. Ceará, né? Primeira, bem gostinho. Isso aqui é o puro mesmo, né? É o puro, é. Isso é filé.
Aqui é bom. Barbalha. Aí tem uma de coco assim, ó. E o alfininho, né? Que é. Esse alfininho é bom, é bem docinho. Esse aqui é o de coco, né? É, que é o rapadura de coco. Esse aqui também é rapadura, né? Então, é, esse... isso aí. Que é, vem num formato diferente. É, mas aqui é a grandona aqui, ó. Esse aqui é a de rapadura, que é a tradicional, né? E aqui é a batida, molinha. Uhum. Tem essas opções. Aqui tem a rapadura dura, né? Aqui é com o enrolo. Tô vendo qual é, tá? Eu comprava, aí quando você só levava, aí vinha era dura, mas me enrolo já perdi. Ah, entendi. Eu tô vendendo, né? É bom aí, e ali tem várias. E tudo aqui é do engenho de barbalho? É, tudo de barbalho, viu? Só não tem de barbalho esse aqui, só esse aqui, meu dinho, não é. Ah, aqui é Pernambuco, tem. Ah, entendi. Agora esse daqui tudo é barbalho, primeiro. É que é perto da região aqui, tem muita. Tem muita tem engenho também, é, né? É verdade. Tem a bebidazinha assim com as frases, tem. Abacaxi com coco, goiaba com coco. Isso tem até, né? Abacaxi também. É, com coco e a goiaba. É pior. E aqui é castanha. É a castanha, sabe? É, deve ser bom, né? Deve ser gostoso. Quanto é essa? Está de 10 a castanha. Mas querem, é caro mesmo, castanha. É, castanha é caro mesmo, porque você vê pelo preço do quilo da tá castanha de caju. Né? Né? Aí é assim mesmo. E aqui embaixo é... É a bebida que é feita de cachaça do engenho, na verdade. As cachaças do engenho. Tem umas frasinhas, né? Que pra chamar a atenção do engenho mesmo. É, chama a atenção mesmo. Até como decoração dá pra guardar, né? Só leva muito pra dar os amigos e enfeitar, né? A pessoa nem bebe, só pra decorar. É verdade. Aqui na banquinha... Ela é essa forma, né? Ela é bem forte mesmo. A banquinha do Zezinho aqui tem um bocado... Aqui é o time de futebol, assim. Palmeiras, Vasco. Tem. Você percebe que tudo um pouco, né? É. Tem uma variedade que chama a atenção do Romeiro. E aqui é o Buriti, né? Sabe, né? O Buriti. É o doce de Buriti. Aqui é o doce de Buriti, é. Até. É justamente essa foto. É aquilo aqui, é isso aqui, ó. Aqui ele bota de molho e fica aquela polpazinha, né? Ah, entendi. É o doce. É verdade. Tem que sair é o Buriti, é né? É o Buriti, que é essa foto aqui, ó. É, muita gente sabe o que é, eu vou igual pra mostrar, sabe? É, tem aquela curiosidade de saber. Só que ele é só o doce, mas o tradicional é isso aqui, ó. Esse aqui é um doce, gente. Esse aqui já é doce e azedinho, vai bem. Ah, entendi. Melhor, é o tradicional mesmo, na verdade. O Buriti, né? É, esse aqui é o Buriti. É feito na região também? Ele é Pernambuco, né? Ah, Pernambuco. É Bodocó. É Bodocó, né? É. É bem tradicional aqui. A banquinha do Zezinho aqui tem de tudo um pouco. Tem caju, né? Tem cachê de caju também. Eixe, aqui, aqui você não falta a opção, né? É verdade, tem de tudo. Pra agradar o homem, né? Tem que ser assim mesmo, viu? Isso, foi um prazer mesmo. Então, boas vendas aí, Zezinho. Aí, Deus abençoe aí. Tudo de bom, viu? Beleza, foi um prazer. Prazer. Valeu, até mais. E vamos seguindo aqui por dentro das banquinhas, das barracas, da matriz de Juazeiro do Norte. É, tem tudo um pouco aqui. É que não tá tão movimentado como costuma ser. Porque também tá cedo, né? Mas aqui costuma ser muito movimentado. E aqui tem muitas também, ó. Muitas lembrancinhas. Pra quem visita Juazeiro. Tem de tudo um pouco aqui. Pra conferir. E a diversidade é grande. Ah, bom dia. Bom dia. É sua banquinha? Hã? É sua banquinha? É. Tá de quanto? A partir de quantos textos? Oi. Tem todo preço. Tem esse aqui de R$5. Isso aqui é para o Brasil, hein? É? Não. Para o Brasil é isso. Aqui, ó. R$8. De para o Brasil e R$8. Aqui na banquinha tem de tudo um pouco. Para quem visita Juazeiro, levar sua lembrancinha, né? Sempre é tradicional, aqui é por dentro, ó. Tem muita coisa mesmo aqui. Então vamos seguindo. Então obrigado, senhora. Boas vendas, hein? Obrigado. E vamos seguindo aqui por dentro das barracas da Rua Madriz. Aqui também tem muita rapadura, muito doce. É que aqui quem visita aqui para adoçar a vida, tem muita coisa aqui. E vamos seguindo aqui por dentro da Rua da Matriz, visitando. Vê que aqui já é o final das barracas, né? Ali só é um cantinho. A gente vai seguindo.
aqui nas barracas da matriz. Ô, bom dia. Aí é da rapadura já, né? A casca. Como é que é? É na prata. Forma na rapadura. É o neném, mãe. Muita coisa boa aqui na Juazeiro do Norte. Aqui no finalzinho já da barraca. E aqui já tem muita rapadura forrada também. João da Rapadura. Também fica aqui na Rua da Matriz, Juazeiro do Norte. E vamos seguindo aqui pro final. Obrigado aí, valeu. Tudo bom. No final das barracas, que daqui pra lá, acho que já é casas, algumas outras coisas. Vem ali, vamos seguindo. Então é isso, pessoal. Vocês podem ver aí essa tradicional Rua da Matriz, que aqui costuma ficar lotado quando está no período de Romaria, né? Então, deixa o like no vídeo se você gostou. Se inscreva no nosso canal se não é inscrito. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço a todos.